mais um ano para falar sobre os grupos do Mundial, um pouquinho mais aqui a produção, um pouquinho melhor produzido. Chamei também o Melão para dar as opiniões dele, falar grupo a grupo, a gente tentar setar um pouquinho melhor, discutir, acho que levantar os pontos fortes de cada equipe, cada grupo, e aí grupo a grupo, começando pelo grupo A, Melão. Exatamente. Eu acho que aqui é criar expectativa, ver as expectativas e levantar as dúvidas. Isso. Mas esse grupo eu tenho poucas dúvidas, né? Tem Tigers, G2, CLG e Albus Nox. Na minha opinião, tem o melhor time desse Mundial, que é a Tigers, e o pior time desse Mundial, que é a Albus. Pois é, a Tigers a gente vai deixar até falar pouco aqui hoje, né, meu irmão? Porque sim, qualquer coisa que não seja uma final pra Tigers é zebra. Até o título, assim, eu não vejo esse time. O único jeito desse time perder é se a SKT crescer e usar aquele vela kryptonita da Tigers que eles têm, mas fora isso é difícil. É difícil. Mas as outras equipes estão numa briga, sim, querem chegar nos playoffs, então tem G2 e CLG numa briga grande, né? Já que Albus pode vencer um jogo ou outro, mas acho que brigar por playoff ainda é um pouco distante para eles. Entretanto, G2 e CLG, disputa que já aconteceu no MSI, a G2 que veio muito mal, e acho que o MSI conta muito a história desse grupo. Porque a G2 que perdeu o seed 1 da Europa e percebeu os erros que tinha para evoluir. Contratou uma botlane melhor, contra a CLG, melhor, né? A melhor. A melhor. A melhor do Ocidente. Vem o Miff, são monstros. Isso que é legal, porque a gente tem no mesmo grupo o time, a maior decepção do MSI, que foi a G2, e a maior surpresa do MSI, que foi a CLG. Que a CLG, ela acertou o metagame daquele MSI. Eles trouxeram principalmente a questão do suporte ranged, mago, que a SKT falou, oh, legal, obrigado por ter me ensinado isso, agora eu vou ganhar de vocês. E ensinou com a Nami ainda depois, né? Exato, ainda deu aula com a Nami. Então, mas de um lado, tem a CLG que não evoluiu, só piorou, né? Eles tinham pontos fracos, já tinham sido expostos naquele MSI, principalmente o Ruri, que é um jogador bem limitado para estar num time desse calibre, ao meu ver, né? E enquanto, como você disse, a G2 melhorou e melhorou muito. Trouxe uma botlane incrível, que é o Sven e o Miff, top 4 mundial do ano passado, né? Eles têm o Trick, que é um dos melhores junglers desse mundial, um dos melhores junglers do mundo. O Perks, que é um jogador que evoluiu, muito mais altruísta, jogando pro time, muito mais versátil. É um ponto que o time foi adquirindo muita experiência na própria LCS. Sim, invictos na LCS. Foram 10 vitórias e 8 empates na fase regular, e nos playoffs foi tranquilo, 3-1, campeão fechou. Bom, a CLG, que é um dos melhores times do mundo no MSI, nesse momento não é nem o top 3 do NA, mas por conta da campanha incrível da primeira etapa, a CLG tá aí, né? Quase no bot 3, assim, no Mundial. Acho que entre 11º e 16º, se você for ranquear os times do Mundial, isso com tranquilidade, né? Sim. Eles estão pra brigar com os últimos, é um time que realmente não evoluiu nada, estagnou desde o do MSI, e por conta desse bom desempenho, não mudou nada. E aí agora chega pro Mundial, vamos ver o que eles têm pra fazer. Acho que num dia bom, num momento bom, eles podem vencer da G2. Eles podem se superar. Talvez com o bootcamp que eles estão fazendo, com uma evolução, uma surpresa. Eles só têm que vencer da G2, dois joguinhos. Ficar melhores do que eles. É difícil. É mais... Mas não é uma tarefa tão difícil, eu acho. É uma possibilidade. Acho o grande ponto, eles têm que fazer lição de casa contra Albus. Ficar um e tentar um desempate, ou torcer para algo surpreender, G2 também é muito difícil, mas é muito difícil colocar as fichas, para mim, colocar as fichas na CLG para passar em segundo. Eu acho que esse é o grupo, na minha opinião, mais tranquilo de colocar e fazer uma aposta e tentar acertar o bolão lá. Só, todo mundo vai acertar esse grupo, sabe? É, então eu tô mais tranquilo nisso, mas vamos ver se esse bootcamp vai adiantar alguma coisa para a CLG. É isso aí, Melão, concordo com você, eu acho que esse grupo tá bem setado, bem firmado. Tigers em primeiro, G2 em segundo, CLG pra terceiro e em último acho que é Albus. Mas tem gente que discorda, eu quero saber de você. Deixa aí nos comentários, você acha que classifica G2, classifica CLG? Fala pra gente e a gente se vê nos próximos vídeos.